A caminho do Recanto do Capitão, uma das áreas da Cabanha Os Charruas, Roger Vrig explica o que vamos encontrar. É o lugar onde se tem para ensinar os cavalos a chegar perto do brete, a ensinar os cavalos a correr uma vaca de brete. Bom dia. E aí, Fernando? Como é, senhor? Tudo bom? E aí, senhor? Tá lá no céu. Tudo bom? Bom, Fernando. Acostumado a correr boi com o pai, João Roger, de 3 anos, aguarda na boca do brete. O menino sabe direitinho em quem está montando. Chiqueiro. Lascajanas Chiqueiro, esse é o nome da fera. O boi arranca e os três atrás. Galope campo afora. Enquanto eles correm, eu vou me enchendo de coragem. Gente do céu. Será que olhando de longe parece mais simples, né? Tô achando que essas vacas estão correndo tão rápido. Eles garantem que tudo vai dar certo, mas conforme as vacas vão passando, o nervoso vai apertando. Tu não ficou com medo aquela hora que ela ficou assim, correndo, correndo? Ai, a vaca que eu vou com o palete, ah, é uma louca. Acho melhor não pensar muito e subir de uma vez. Pai e filho ajustam os estribos. Chiqueiro, veja bem a responsabilidade que tu tens. Uma mãe de 3 filhos. Roger é quem dá o toque final com um nó 4 galhos, coisa campeira mesmo. A essas alturas já estou de orelha em pé, escutando atentamente as orientações sobre como correr. Sempre atrás da palheta da vaca. Tenta te colocar atrás da palheta da vaca. Perfeito. Ah, porque aí a vaca não senta e não te vence. Nunca tão adiantada e nunca tão pra trás. Nunca tão. Mira no meio da vaca. Para eu sentir melhor o cavalo, arrancamos primeiro sem boi. Agora sim com a vaca no brete. Não alcanço o boi, mas Ricardo garante que eu me movimentei corretamente. Com a vaca já cansada, chego junto, para ir me acostumando com o contato com o boi. Feito o ensaio, agora sim é pra valer. Uma moda e equipago, que moda mais divertida. Hacemos matear las vejas en medio de las comidas. Una boda y en mi pago, qué moda más lisonjera. Cuando se machean las dejas, bailamos la noche entera. Olha, essa história do tempo do boi é complicada mesmo, não é fácil. E dessa vez eu pude sentir na prática. Eu tive a sorte de ter aqui como companheiro domador Ginete do Freio de Ouro, Ricardo Gigena Vrig. Como é difícil ficar ali atrás, né, Ricardo? E saber a hora exata, se tá dando muita rédea, se tá puxando demais. Realmente o mais difícil na corrida de vaca é o tempo do boi, né? Mas eu achei que tu te saiu muito bem, foi impressionante a rapidez que tu conseguiu correr a vaca. O tempo da saída do brete ali, tu conseguiu sair logo de bem. E, bah, o importante é que deu uma corrida linda aí, tá vendo? Eu acho que você conseguiu em pouco tempo fazer o que muitos em bem mais tempo não conseguem fazer, né? Vamos! Grito a grito, peito a peito, repontemos até o rodeio. Este matreiro teimoso que refugou na picada. E a cavalo eu não refugo, embora o tempo desabe. E o mais matreiro já sabe que me gusta paleteada.